Boa noite a todos os alunos da Descomplica, entrando no nosso período 24.2. Aquele aqui que vos fala, professor Rodrigo Braga, tutor, gestor, disciplina de tecnologia, e aqui ao meu lado. Adriene Capdeville, sejam todos muito bem-vindos. Além dos alunos, Rodrigo, a gente tem que lembrar que essa live está sendo reproduzida no YouTube também, e a gente deve ter aí algumas pessoas que ainda não são alunos e que tem que já olhar para a gente e falar: nossa, essa dupla de professores é muito massa, quero estudar com eles, a gente está aqui esperando vocês. Eu sou a Adriene Capdeville, dou aula para as disciplinas da logística e RH e também uma disciplina quase transversal que é de empreendedorismo, né? Então vamos lá, Rodrigo, o que que a gente tem para fazer hoje? Vamos apresentar para a galera como é que vai acontecer o trabalho dentro da nossa plataforma, dentro da faculdade. Mete pronto. Isso, conhecer um pouco esse nosso universo, né? O nosso universo educacional, né? Onde a Descomplica é um gigante dentro dessa área de educação aqui no Brasil. Então, nós estamos trabalhando, né? E todo período a gente faz com muito carinho, né? Esse processo, né? De conhecimento da Descomplica em si, né? No nosso caso, essa live, uma live de aula inaugural, falando da tutoria, né? Nós, como tutores que estamos aí de frente, vamos estar de frente com vocês, alunos, né? No dia a dia, no conhecimento, no crescimento educacional de vocês. Para aqueles que já estão conosco, aqueles que vão entrar, que eu tenho certeza que vão entrar e vão ver esse ambiente bem mais descolado, né? Porque a Descomplica, ele tem essa pegada, né? Essa pegada de tecnologia, de gestão, área administrativa, recursos humanos, bem focada ao dia a dia, o que está acontecendo hoje no mercado de trabalho. Ok? Então, vamos lá para os nossos slides. Exatamente, acho legal te falar isso, né? Que assim, por exemplo, eu e o Rodrigo não necessariamente seremos tutores de disciplinas do mesmo curso, né? Mas a gente está assim circulando para todos os lados e a gente vira e mexe vai se esbarrar por aí. Vamos lá. Com certeza. Então vamos iniciar esse nosso processo de aula inaugural, conhecer um pouquinho essa nossa forma, né? A nossa sistema de aprendizagem, que ela é muito intuitiva, muito autônoma, né? Então, primeiro, né, dando essas boas-vindas, né, a todos do Centro Acadêmico da Descomplica, Uniamérica, né? Todos os alunos que estão conosco nessa noite, né? Aonde nós já começamos esse período, né, dentro dessa educação à distância. Como nós já nos apresentamos, professor Rodrigo e a professora Adriene, né? Aonde nós vamos falar um pouco desse funcionamento, né? E falar também um pouco ali de mercado de trabalho dentro das nossas áreas, né? Porque aqui nós estamos representando os tutores de diversas disciplinas. Se eu pegar aqui dentro das disciplinas, ó, administração, pedagogia, ciência de dados, gestão de recursos humanos, sistemas de informação, sistemas de internet, marketing digital, logística, jogos digitais, gestão financeira, comercial, as áreas de engenharia, ciências da computação, teologia, análise e desenvolvimento de sistemas. Olha quantos cursos, né? E nós vamos estar falando isso, do processo de aprendizagem. Ok? A professora Adriene, ela vai estar acompanhando muito o chat junto com vocês, se ela está filtrando aí as perguntas. Então, tendo perguntas, esse é o momento de tirar as dúvidas, né? Aqueles que não são ainda alunos da Descomplica, mas, poxa, tem uma dúvida de funcionamento, coloca aqui para a gente, que esse é o momento certo, o momento ideal. Então, como nós falamos, né, começou a nossa semana no dia 8 de abril, né, a semana com a aula inaugural, falando um pouco sobre o sucesso, decolando para o sucesso, falando da universidade. No dia 9 já teve a apresentação dos coordenadores de cada curso, né, e hoje essa tutoria, essa aula inaugural aqui com nós, tutores, né, representando todo o nosso grupo aí de mais de 50 tutores, né, espalhados pelo Brasil inteiro, tutores do norte, sul, leste, oeste, né, de várias Aliás, você está capitais. onde, Rodrigo? Eu estou na região serrana do estado do Rio de Janeiro, Teresópolis, É, que delícia! Eu estou em Itacaré, na na Bahia. Serra. Eu Olha, estou na olha a praia. distância. Eu aqui Isso é ótimo. no gelado e você no E aqui no calor, por favor. calor.
Muito Mas, bom. Essa vocês, semana pessoal? Inicial, ela é importante para que vocês, principalmente os calouros, né, possam se habituar a entender como é que funciona a dinâmica da universidade, da faculdade, né, do centro universitário, na verdade, também conhecer as pessoas relevantes, como são os coordenadores, né, alguns tutores puderam participar também de outros momentos, e o funcionamento propriamente dito. E como falou o professor Rodrigo, aqui nós vamos começar falando especificamente da atuação da tutoria, que é a nossa praia, né? Então a gente fala tranquilamente sobre isso, e vamos explicar então para vocês essa proposta, e vamos ter aí, estamos representando vários tutores, como o professor Rodrigo já falou também. Vamos lá. Isso, depois vai falando de onde você está nesse momento, né? Qual cidade, qual estado, passa aí para o chat, que eles filtram e passam para a gente aqui, e a gente vai dialogando, né? Então, iniciando aí o nosso papel de tutoria, né? Então, a tutoria, né? Quando a gente fala do tutor, é o mediador, né? É aquele professor que vai estar ao seu lado, mediando todo o seu processo educacional. E o papel da tutoria, né? Dentro do nosso ambiente de ensino universitário, nós temos a parte de atendimento e comunicação com os alunos, que são os tickets, né? Hoje, a gente utiliza agora uma nova ferramenta, que é o Querito, né? Que é onde vocês, através da FADA, que nós daqui a pouco vamos entrar lá, quando entrar lá na nossa plataforma de ensino, vocês vão ver lá a IA, né? E dentro dela, nós vamos ver esse processo de funcionamento, de comunicação, né? Então, a gente vai ver lá Yasmin, enfim. Então, é um momento que vocês têm para passar dúvidas, né? Os tickets, né? Que a gente chama, que é essa conversa entre o professor e o aluno quando surge alguma dúvida decorrente da parte educacional. Nós Isso, temos... Legal de falar, Rodrigo, só um minutinho, que o ticket, no tiquerito também, todas as outras dificuldades que vocês enfrentam com plataforma, com financeiro, com não sei o quê, acaba indo pelo mesmo trajeto, né? E a gente tem o foco de conversar com vocês quando as dúvidas são sobre conteúdo, sobre a disciplina propriamente dita, e aí chega para a gente, isso também, né, pela IA, né, pela inteligência artificial, que vai filtrando e levando para a gente. Então, essas duas maneiras, né, as primeiras duas tópicos aí, são a comunicação que a gente tem com vocês através da plataforma. Isso, e lá vocês comunicam, assunto pedagógico, administrativo. Então, é um canal de comunicação que vai te dar aí entrada para qualquer área dentro da universidade. Nós temos, dentro do seu universo educacional, os fóruns, né? As disciplinas possuem seus fóruns. Já deve estar para os alunos, né, que já estão matriculados, iniciando o fórum, já com normalmente uma pasta de um driver compartilhado de atividades práticas, documentos, né, que os professores colocam, além dos documentos, né, que são os vídeos, e depois a gente vai comentar, né, o material de ensino, de estudo, a gente coloca muita atividade extra, né, e isso fica disponível, né, através do canal de comunicação do fórum, que vai estar lá a nossa pasta compartilhada, o nosso driver, né? Então, o fórum, ele é importante para isso. São canais de comunicação entre o tutor da disciplina com seus alunos e até entre os alunos, né? Porque você pode abrir o fórum de uma dúvida e acaba até o próprio aluno lá respondendo, compartilhando, até para ter integração dentro de um ambiente, né? Você conhecer quais são os seus colegas de turma, né? Apesar de estarmos no ambiente educacional remoto, né? Nós estamos dentro de uma sala de aula virtual, né? E tem ali alunos matriculados, né? A gente não está numa sala de aula presente, né? Corpo físico, mas nós estamos ali virtualmente dentro de uma mesma sala, então é a maneira que a gente tem também para se comunicar, né? Conhecer os alunos de turma. Então, o fórum também é uma parte bastante importante, né? Essa área de atuação, né? E o professor, ele é um mediador, o tutor, né? Ele que vai administrar, fomentar as discussões e debate e respondendo lá dúvidas, né? A gente sabe que tem casos que tem fóruns com volume muito grande, tem fóruns com volume bem menor, então isso vai depender muito das disciplinas e da quantidade de alunos matriculados em cada disciplina, né? Outro papel da tutoria é a atribuição de notas, né? Nós, como tutores, você sabe que a linha de trabalho tem professor conteudista que montou material, gravou os vídeos, tem o tutor que vai fazer a mediação desse material, e nós, como tutores, né, nós fazemos as correções das atividades, né? As atividades,
elas possuem pesos e notas, daqui a pouco nós vamos falar sobre isso, né? Então, essa é uma outra atribuição do tutor, essa parte de correção de notas, né? Tanto das atividades pensar e responder e das atividades práticas, né? Vai de acordo com a disciplina que a pessoa estiver trabalhando. E a realização das lives. Deixa eu só fazer um comentário com relação à atribuição das notas, né? Muitas vezes a gente recebe ticket de vocês questionando como é que essa nota foi dada. Eu acho que é importante vocês entenderem o seguinte, a gente tem uma espécie de um gabarito, né? Porque principalmente aquelas em que você tem muito texto escrito, ela não é objetiva, né? A gente tem que corrigir aquele texto e aí, vira e mexe, vocês escrevem de maneiras muito diferentes. Então, se porventura você, ao assistir a live, viu que a gente deu uma resposta e que a sua resposta está igual, pode abrir um ticket e perguntar por que a minha nota está assim? Isso não tem problema nenhum, é o momento da gente falar. E a gente pode te explicar, olha, a sua nota faltou você dizer a respeito disso, disso e daquilo, existe essa possibilidade de dar esse feedback. Estou vendo aqui, né, professor Rodrigo, que tem uma galera de Petrópolis. Boa, você está em Petrópolis. Ele está em Petrópolis. Pertinho, colado. Aqui é o Davi Matos. O Boa. Renan, ele está no Rio e o Lucas está em Recife. Pertinho. Recife está mais pertinho, hein? Boa. Então, o papel da tutoria, né, o objetivo principal são essas atribuições, né? A parte da mediação entre as lives. A live, depois a gente vai ter um momento só para falar de live, né? A riqueza da live, né? Que às vezes o aluno acaba, muitos alunos, não assistindo, consumindo a live depois, né? Mas aqueles que puderem consumir o live online, real time, em tempo real, é muito importante, porque ali a gente conversa, né? A gente tira dúvida pontual naquele momento, né? Então, é uma área também muito rica na aprendizagem, né? Vamos deixar aí um minutinho aí para alguma pergunta sobre tutoria, sobre o papel do tutor, né? Esse mediador educacional. Se tiver, podem passar aí para o chat. Ó, a Gi Rezende está em Uberlândia. Boa, Gi. Gerais. Boa noite, Gi. Eu acho que a gente tem um delay, Rodrigo, e talvez a gente possa... Isso, a gente vai seguindo. Que a gente tem tempo, né? Fugindo. Tem tempo. Porque acho que a gente talvez não precise esperar tanto, qualquer coisa a gente para e volta, né? Surgindo dúvida sobre o papel da tutoria, né? Que é esse papel do mediador, né? Então, a gente vai falar do nosso modelo trimestral. Estamos no modelo 24.2, né? O universo nosso, ele é dividido nos quatro trimestres, né? 24.2, que está iniciando agora em abril e vai terminar em junho, depois 24.3, começa em julho e acaba em setembro, e depois o 24.4, outubro, e termina em dezembro, né? Então, a gente trabalha de forma trimestral, então é muito conteúdo, por isso a gente tem o hábito de criar numa rotina de estudos, depois a gente vai conversar sobre isso, é importante, né? Porque são disciplinas que vão estar rodando, né? Num espaço curto de tempo, né? Então, isso é muito importante ter essa noção, né? Que a gente trabalha dentro de um período trimestral, saindo do modelo tradicional, o modelo semestral, né? Que é o que normalmente tem no mercado, né? Então, a gente tem que focar, né? Então, o modelo educacional ele é bem mais vocacionado do que o mercado de trabalho exige hoje do profissional. Né? E essa estrutura também ajuda, porque no fundo, acaba que são dois semestres divididos em quatro trimestres. Mas ajuda para que vocês possam se concentrar em disciplinas específicas. Se não, pode voltar ali, Diego? Acho que é o Diego que está mexendo. Aquela estrutura, vocês podem ver que a gente tem aulas, né? Tipo, são três disciplinas no primeiro trimestre, três disciplinas no segundo trimestre, porque imagina você fazer cinco, seis disciplinas no semestre inteiro, a gente faz essa divisão para que vocês possam se concentrar, estudar e dedicar mais cada um dos temas, né? Ah, é o Henrique que está mexendo. Olha aqui, só mais aqui, olha, a gente tem gente de Maceió, Natanael, Fábio Martins, de Foz do Iguaçu. Você deve estar aí com a galera da Uniamérica, né? E Samuel de Brasília. Eu morava em Brasília, hein? Mudei para Itacaré, estou feliz da vida. Vamos lá. Pode passar, Henrique. Beleza. Então, nós temos aí dentro da nossa estrutura do curso, né? Ele é estruturado nas videoaulas. Então, cada disciplina
Ele é dividido em, normalmente, 16 atividades. Dentro dessas 16 atividades, né, que são os tópicos de cada disciplina, você vai ter, em média, quatro ou cinco videoaulas. Você vai ter o um material de apoio da plataforma, então você tem esses quatro vídeos, ou cinco, dependendo da disciplina, algumas têm até três, né? Vídeos curtos, de até no máximo 15 minutos, nada muito comprido, que você pode estar no ônibus assistindo, você pode estar transitando de um lugar para o outro e vendo os vídeos, né? Você tem esse material dentro de cada tópico, um material de estudo, um resumão de todo esse conteúdo colocado nos vídeos, né? Nós temos as nossas aulas ao vivo, as nossas lives, que são resumos, né, do conteúdo abordado. Normalmente, nos períodos, nós temos duas grandes lives: a live com conteúdo 1 a 7 e a live do conteúdo 8 ou 16, né, que ali a gente vai tirar as dúvidas das atividades. Dentro de cada tópico, tem exercícios, normalmente 6 questões de múltipla escolha, que valem ponto. Depois a gente conversa sobre pontuação. E você tem, dentro dessas atividades, as atividades aí formativas, que são os trabalhos pontuais para entrega de notas, que são as atividades PIR ou as atividades práticas, que têm um peso muito grande na nota, que é importante, o aluno não pode deixar de fazer, né? E depois nós temos a prova final. A gente vai ver que isso é tudo dividido por pontuação e a soma dessa pontuação chega na sua nota final. Então, a estrutura educacional é isso: videoaula, material de apoio dentro de cada tópico, dentro das 16 aulas. Nós temos as aulas ao vivo, as lives, nós temos as atividades formativas, que são as atividades para ser enviadas e práticas, e depois a prova final, né? Então, essa é a nossa distribuição. E dentro desta distribuição, né, nós temos ali as questões objetivas. Eu vou pegar aqui embaixo, eu vou ler a parte de cima e depois eu vou pegar essa nossa imagem para a gente fazer a somatória e ver a quantidade de pontos finais, né? Nós temos, então, como eu falei, as atividades práticas, ou pensar e responder, que são disciplinas que valem até 40% da sua nota final. Então, é importantíssimo realizar, porque, por exemplo, nas disciplinas onde eu atuo, TEC, normalmente todas elas são práticas. Então, lá é o código que o cara vai desenvolver, ou seja, atividade muito próxima do dia a dia de uma empresa, né? Eu que atuo como professor e como desenvolvedor em empresa, TEC, então eu vejo, né, que o conteúdo é muito alinhado ao dia a dia mesmo de uma empresa. Então, você vai ter essa parte de área tecnológica, ou seja, atividade prática. Por isso que ele tem um peso maior. Então, o pensar e responder e atividades práticas, 40% da nota. As questões objetivas, ou seja, cada capítulo tem 6 questões, múltipla escolha que você responde. No final delas, você tem até 20% da pontuação da nota, fazendo essas atividades. Nós temos duas listas de revisão que te prepara para avaliação da prova final, né? Ela é um resumo daquelas atividades, como eu falei no começo, né? As atividades dentro do nosso trimestre é dividido em duas etapas, em P1 e P2, né? Onde nós temos as atividades da 1 até a 7 para um P1 e depois da 8 a 16 para o P2, né? Então, eles fazem uma lista de revisão com questões sobre todos esses grupos de conhecimento. Vale 30% da nota e depois a prova final, que vale 20%. Se a gente olhar aqui na nossa imagem, 2 com 4, eu tenho 6. Depois, com 3 de lista de revisão, eu tenho 6 com 3, 9. Com ponto de aproveitamento, 10. 2 com prova final, tenho 12 pontos. Só que o aluno só consegue atingir a 10 se ele acertar tudo, né? Mas olha como é que é interessante. O importante é o fluxo de desenvolvimento, né? Nós temos áreas importantes. Todas elas integram pontos. Então, um aluno que ele é constante, que faz as atividades, entrega as atividades de pensar e responder, responde a lista de revisão, faz as avaliações, com certeza ele consegue ser aprovado na disciplina, E com tranquilidade, né? Porque ele ainda depois ele pode pensar se precisa fazer a prova final. Porque se ele fizer tudo e gabaritar tudo, nem a prova final precisa fazer. Chega lá, já estou com 10. Deixa eu tá só puxar aqui, comprovado. Ana. Nós temos mais algumas pessoas e tem algumas dúvidas. O Everton é de Natal,
a Melissa de São Paulo e a Ana Beatriz também é de Foz. Gostei de ver a galerinha de Foz. Mas olha só a dúvida. Primeiro, o Pedro pergunta, quanto é o tempo de resposta para termos notificação dos tutores em casos de dúvidas? Pedro, hoje a gente tem um espaço, um limite, né, de 10 dias para que isso tudo seja solucionado. A gente está trabalhando para tentar reduzir esse tempo. Tá? Alguns tutores conseguem responder com mais rapidez, às vezes a tratativa da pergunta ou da questão ela pode demorar mais por poder mandar outras áreas, né? Outras áreas que possam dar respostas e tal, mas é mais ou menos essa a proposta. A gente está trabalhando sempre para reduzir, mas a gente pede que vocês tenham paciência aí até mais ou menos uns 10 dias, tá? Gustavo Henrique perguntou, poderiam dar algum entendimento sobre iniciação científica dentro da metodologia do Descomplica? Rodrigo, você sabe dizer? A iniciação científica, novamente, ela ocorre nos períodos após o terceiro período, né? Há um quadro de abertura para a iniciação científica, existem algumas empresas parceiras com a Descomplica, que tem essa proposta dentro da iniciação científica, mas normalmente isso é tratado direto com o coordenador do curso, tá ok? Mas normalmente a iniciação científica ele ocorre mais um período um pouco mais avançado, não no primeiro período, nem no segundo, normalmente no período mais avançado, e dependendo da área de atuação também, né? Na área até que eu sei que tem o nosso coordenador, geral, Fábio Xavier, ele tem bastante propostas interessantes, então tem sim, né? Mas isso fica mais dentro do crivo que a gente chama do guarda-chuva da área de coordenação. Exato. O Nicolas perguntou, nós teremos que cumprir horas complementares para a formação? Nicolas, precisa sim. O pessoal dos cursos de... Como é que chama isso? De bacharelado, né? Tá? Então, tem horas complementares, sim. O pessoal do tecnológico, eu acho que não tem não, né, Rodrigo? Não, está tendo também. Está tendo? Está tendo, aham. Tem bastante evento. Eu estou falando as horas complementares que precisam ser cumpridas. Deixa eu ver se alguém falou aqui. Ó. Nossa, tem uma pessoa dos Estados Unidos, Wallace. Caramba. Boa, legal. Tá, mas assim, a gente tem sim o processo para as horas complementares, aproveitamento de estudos para a galera que está aí assistindo, né, e que ainda não sabe, que está pensando se vale a pena vir para Descomplica, a gente faz uma avaliação também de aproveitamento de estudos para ver se a gente consegue aproveitar disciplinas, tá? E isso os tutores apoiam a coordenação nesses trabalhos também, tá? Deixa eu ver o que é a outra coisa aqui... Sobre as aulas complementares, terão que comprovar sim, mas não são todos os cursos. Como disse o Rodrigo, né, a gente tem que ver que não, realmente não são todos os cursos, mas alguns têm. Eu sei que os de bacharelado todos são obrigados, né? Isso, e os engenharia, técnicos, ciência. Eu não tenho certeza. Depende muito do enquadramento do curso. A gente tem uma live... Ah, olha só, a gente tem uma live sobre horas complementares durante o trimestre, que é a live Pede Ajuda, tá? Então, vocês vão ver que ela vai ser divulgada lá na página inicial, quando o professor Rodrigo abrir para vocês o LSM, vocês vão ver que aparece ali algumas coisas, e aí vai mostrar a live Pede Ajuda. Nessa live Pede Ajuda, é esse tipo de conteúdo que é trabalhado com vocês, porque essas questões das horas complementares e etc., iniciação científica, outras coisas, não são coisas diretamente que os tutores atuam. A gente muito mais dá suporte, apoio, do que decisão. Isso são coisas que vêm, que partem, como já falou o professor Rodrigo também, dessa coordenação, tá? Então, é só ir acompanhando aí durante o trimestre para dar uma olhada no que aparece lá na plataforma, que vocês vão ter algumas lives que vão esclarecer essas questões. E óbvio que se vocês precisarem dessa informação mais específica, mais precisa, vocês podem entrar lá na IA para poder questionar e aí o ticket vai ser direcionado a quem de direito para dar as respostas que vocês precisarem. Vamos lá. Ok. Então, vamos seguindo aqui o nosso fluxo, né? Então, como nós falamos, toda aquela pontuação ela é dividida, né, nessas parciais, né, que nós temos umas parciais de correção das atividades, porque o fluxo é muito grande de atividades, né?
Para vocês terem ideia, no período passado, eu dei uma disciplina de desenvolvimento front-end, que eu tinha matriculado 4 mil alunos. Então, imagina o fluxo de atividade, de correção. Então, o fluxo é muito grande, né? Mas dentro desse período de trabalho, nós temos essas parciais, né? Então, nós temos a LR1, que são as aulas objetivas da 1 a 7, e temos as PRs 2 e 6, que são as PRs que são ou atividade prática, que é aquelas que valem a pontuação dos 40%, que é importante para entrega, né? Então, isso vai estar na LMS de vocês, ou para aquelas disciplinas de 40 horas, né? Atividade PR ou atividade prática 2 e 4, né? Então, nós temos na parcial 2 a LR2, a lista de revisão 2, mais as questões da aula 8 a 14. Lembrando que tem as aulas 15 e 16, né? Elas são as aulas normalmente finais, né? E também tem a pontuação, né? Mas dentro do foco da live, né? Quando a gente fala parcial 1, é o foco nosso, live 1. O que nós fazemos na live? A gente tira as dúvidas da lista de revisão, a gente tira a dúvida das questões objetivas, a gente faz um resumo dessas questões e a gente tira as possíveis dúvidas das atividades práticas ou PR. Né? Então, os alunos que assistem, fica aí uma dica, os alunos que conseguem nota alta nas disciplinas são aqueles alunos que participam das lives. Por quê? Porque na live o professor vai tirar, né, o professor tutor vai tirar as dúvidas da lista de revisão, das atividades práticas, das atividades PRs, né? Dentro daquela primeira parcial. E o mesmo ocorre na segunda parcial. Então, olha a importância, né, do sistema de live que vocês têm, né, esse momento de bate-papo junto com o tutor. Ok? Então, essas são as parciais de estudo, né? E aprovação. Como é que se dá aprovação, né? A aprovação, o aluno é aprovado, né? Se ele conseguir tirar uma nota igual ou superior a 6. Lembrando daquele nosso corte de 12 pontos, né? Que tem aí dois pontos extras, né? Então, você, para aprovação, você tem nota, tem que ter a nota igual ou superior a 6, né? São reprovados alunos que tirarem nota inferior a 6. E para aprovação, além da nota mínima, o aluno precisa obter, no mínimo, 75% de consumo de cada disciplina matriculada. Esse consumo, vocês vão ver que o sistema de ensino, de aprendizagem, ele é LMS, né? São as formas que a gente utiliza, né, de comunicação, que é a nossa plataforma de estudo, né? Digamos assim, você começa a assistir o vídeo, ele computa que você assistiu o vídeo. Aí você assiste o segundo vídeo, o terceiro, ele vai dando em porcentagem o nível de aproveitamento da disciplina e você tem que ter um mínimo 75% de consumo em cada disciplina, né? Então, isso é importante ficar atento, né? Outra, tem que ter muito cuidado, né, para não cometer nenhum tipo de fraude durante a avaliação, né, para não receber a nota zero. Isso aqui também é outro motivo de reprovação, né? Então, muito cuidado. Outro, plágio é extremamente proibido, conforme a Lei 9.610 de 98, né, criado para regular os direitos autorais, tanto artísticos quanto acadêmicos, né, são considerados plágios, né, resposta nas atividades cursivas que apresentem cópia de uma obra de autoria, né, se você está copiando integralmente, você não está fazendo uma situação de uma citação de uma parte e ali você complementando, né, se você pegar ela inteira, integralmente, isso é plágio, né, ou uma cópia de um aluno, né, está integralmente igual de um aluno para o outro, então isso aí tudo pode fazer com que você tire a nota zero e com isso ser reprovado na disciplina. Então tem que ficar muito atento a essas situações. É claro que você pode escrever e citar um autor, aí você tem que fazer a referência, né? Colocar lá o nome do autor, o ano, os dados do documento em que foi publicado, né? E sinalizar que parte que você fez isso, tá? Quando você estuda alguma coisa, você pega um texto e lê, resume na sua cabeça e põe no papel, e aí faz com as suas palavras,
aí é tranquilo. É legal de você ainda referenciar, ah, eu li o texto de fulano de tal e cheguei a essa conclusão. Isso também é legal. Até para vocês terem o hábito de escrever trabalhos acadêmicos, o que pode ser bastante interessante para algumas pessoas que pretendam aí trabalhar com uma área em que possam, ou que precisem escrever textos mais técnicos, mais científicos. É muito importante referenciar o autor daquela ideia, daquele, né, do texto que está sendo colocado. Então, assim, ah, eu não posso... Não, você pode até colocar um texto ou outro, desde que seja feita referência, tá? Mas também não adianta você ir lá no blog da, sei lá, da Globo.com, copiar, jogar e colocar Globo.com. Não é isso, tá? É realmente... o ideal é que você leia o que você está pesquisando e depois, na reestruturação, você coloque na plataforma, tá? Olha, nós temos também o Henrique em Lisboa. Olha que delícia. Boa. Legal. A gente está mundial, boba. Eu estava achando que era mundial, só desparramado pelo Brasil, mas não é, não. A gente está nos Estados mundial. Unidos, a gente está na Europa. Falei, tá bom. Muito bom. Mostrando, né, que o ensino não tem barreira, muralha, né? Todos estamos aí um do lado do outro e não importa, né, a localidade geográfica, né? Isso que é bastante interessante, né? É o ensino sem distância. Sem distância, né? Mesmo processo, vou deixar aqui para algumas perguntas, conforme for surgindo as perguntas, a professora aí vai passando e vai, a gente vai debatendo, né, para a gente não perder tempo. Tá? Então, surgindo dúvidas, pessoal, pode passar, que eles mandam para nós e vamos ali trabalhando em cima deles. Né? Então, lembrou, se o aluno reprovar em uma disciplina, né, a primeira DP, né, é de graça para os calouros. Então, reprovou em alguma disciplina, então ele pode fazer uma DP, né, uma dependência daquela disciplina, né, a primeira de graça, né, daquela disciplina. Mas lembrando que todas as atividades de DP, elas não possuem live, né? Vai ter lá as videoaulas, vai ter o material de documento, vai ter os exercícios que você tem. Todo o processo funciona, menos as lives, que as lives elas ficam dentro do fluxo tradicional de ensino, até porque tem uma normativa, um fluxo de trabalho, né? E cada período vão transitando de disciplinas diferentes, né? Que elas são trabalhadas em diversos cursos distintos também, ok? Calendário acadêmico. Então, o nosso calendário acadêmico começa agora dia 15 de abril, né? O início, né, do período letivo 24.2. Nós tivemos ali, como nós vimos, o início das parciais, né? Vai iniciar essas parciais de correções de notas, né? A entrega da LR1 no dia 12 de maio para as disciplinas de tecnologia, 13 de maio a primeira parcial para as disciplinas de gestão, 14 de maio para as disciplinas de licenciatura. E depois vale a pena dizer, professor, que é 12 de maio até as 23h59. Tá? Porque a gente realmente tem o bloqueio das datas. Se porventura você teve algum problema, aí você vai ter que tentar entrar com recurso para ver se você consegue ver alguma coisa. Mas até todas as disciplinas da área de tecnologia, até 12 de maio, às 23h59, vocês têm que entregar todas as atividades. Ixi, mas eu não fiz o PIR. Sinto muito. É meio que nesse sentido. Ou, mas... Não, gente, mas para pensar. Nós estamos começando em 15 de abril. Vocês têm aí duas ou três disciplinas para cursar, né? E vocês têm até 12 de maio o pessoal de tecnologia, 13 de maio o pessoal de gestão e 14 de maio o pessoal de licenciatura, né? Na primeira parcial. Desculpa, professor. Você já viu que eu te rompo mesmo, né? Eu falo pra caramba. Não, tem que ser. Muito bom, e é isso, porque a gente não tem essa autonomia de estender prazo, né? Isso é tudo a parte da coordenação, né? A coordenação de conteúdo, né? A coordenação acadêmica que faz esses prazos, né? Então, o sistema fecha para a gente não tem lá mais autonomia lá de mexer. Então, é importante fazer as entregas, né? Lembrando que é muito tranquilo, pessoal. Lembrando, as lives ajudam nesses processos,
né? Então, as atividades, como eu falei, eu sempre foco nos alunos. Faz as entregas das atividades PIR, das atividades práticas, tem um peso muito grande, né? As disciplinas, você tem as atividades, 6 conteúdos de cada uma, mas elas são conteúdos muito pontuais, que você consegue resolver elas muito tranquilamente, né? Normalmente, o que demanda mais esforço são as atividades práticas e PIR. Essas, sim, tem que prestar muita atenção, que nas lives, normalmente, o tutor acaba ali orientando, ajudando, né? No meu caso, a gente meio que programa junto, então, assim, é muito tranquilo o fluxo. Você tem que entender que a ideia aqui é a ideia de formação profissional. E como é que se trabalha no mercado de trabalho profissionalmente? Ninguém trabalha individual, trabalha em coletivo, e você tem ajuda de quem? Dos seus colegas de trabalho, você tem ajuda de ferramentas dentro da empresa. Então, o tutor, ele é essa pessoa, né? Esse profissional que vai te ajudar dentro desse processo. Então, é importante estar isso bem frisado, né? Que às vezes a gente vê, poxa, mas a atividade prática estava difícil. Nossa, mas com o auxílio do tutor ao lado, fica muito mais fácil. Por isso, de novo, a gente toca naquele ponto da importância das lives. E seguindo, né, depois a nossa LR2, né, a segunda entrega, a nossa P2, dia 2 de junho, as atividades de 8 a 14 LR2, para as tecnologia, a parcial 2, né, dia 3 de junho, para as disciplinas de gestão, e dia 4 para as disciplinas de licenciatura, e do dia 13 ao dia 15 de junho, as provas regulares, lembrando lá que ela tem um peso de 20, né, e tem ainda as provas substitutivas, que ocorrem no dia 19, aconteceu algum problema, algo que você não pôde fazer a primeira prova regular, você tem lá a substitutiva. Tudo isso vocês vão ter um manual acadêmico, que tudo vai estar dentro do manual do aluno, né? Então, vocês têm acesso, vão ter, com o ambiente todo já configurado, vocês vão ter todo esse material, acesso a esse material, né? Eu queria fazer um comentário, professor, pode. É a respeito do e-mail. Vocês sabem que a maior parte das dificuldades enfrentadas pelos alunos de qualquer instituição de ensino, mesmo que seja de cursos livres e tal, é que as pessoas se cadastram com um e-mail e depois não usam esse e-mail e não têm mais acesso a ele. Isso é um problema seríssimo. Então, o que a gente sugere? Pegue aquele e-mail que você tem certeza que você nunca vai esquecer a senha. Tá? E você tem que ter. Por quê? Porque eu estava lembrando disso, porque a prova ela vai precisar ser agendada. E qualquer outro recurso, qualquer outro acesso que você vai ter que ter com a equipe da Descomplica, da Uniamérica Descomplica, né? Vai necessitar que você tenha o seu login, né? O seu acesso. Então, é muito importante saber exatamente qual e-mail que você está utilizando e ficar atento a ele e não se perder. Tá? Existe até a possibilidade de você criar um específico para isso, né? Mas aí vai ficar a seu critério. Eu, Adriene, faço pós-graduação aqui na Descomplica e eu uso o meu pessoal, que é o que eu consigo acessar o tempo todo, né? Então, eu queria chamar atenção para isso, porque vocês vão ter que agendar a prova, se não conseguirem fazer, tiverem que fazer uma substitutiva também, vão ter que fazer o agendamento, e tudo isso vai demandar que vocês tenham aí acesso ao e-mail. Na verdade, o acesso à plataforma precisa desse e-mail cadastrado, né? Então, é bem complexo se você perder a senha e etc. Vamos lá. Boa, prof. Muito bom. Né? E entrando agora no momento, né, do que são as lives e qual a sua importância, né? Então, as lives são essas transmissões ao vivo, em real time, né, conduzida pelos tutores de cada disciplina, né, que são importantes para essa complementação de conteúdo, né? E além de ser um momento ideal ali para você conhecer os seus amigos de sala de aula. Então, nas lives, né, acaba que os alunos, poxa, você é aluno, cria um grupo de estudos, né? Nas disciplinas tech, sempre a primeira live os alunos se conhecem, já cria grupo de estudo e por ali começa a desenvolver o trabalho em equipe, né, que é muito importante, né? E a live, né, quando você entra em acesso à live, você tem acesso a um chat, você vai estar lá, o professor lá falando, dando a aula dele, vai ter um chat e o professor está ao vivo ali, vendo o chat, respondendo o chat, conversando com o aluno via chat ali em tempo real, o aluno se comunicando com o outro, então isso é bastante importante, né, que é um momento muito enriquecedor. Lembrando, né, que o objetivo das lives
é tirar as dificuldades das atividades críticas. Né? Quais são as atividades críticas, como eu pontuei? PIR, atividades práticas, né? Que elas são ali os pontos críticos dentro da aprendizagem, a lista de revisão, que tem um peso também grande dentro da nota, né? Ou seja, vai te dar uma base para a sua prova final. Então, as lives, elas trabalham dentro desse contexto, né? As lives têm uma duração de, normalmente, 1h30, máximo em live, né? De 1h30, que é o tempo que nós temos aí, para ir comentar, né? No caso, da aula 1 à aula 7, na primeira live, da aula 8 à live 14, normalmente eu vou até a live 16, né? A gente pega o conteúdo todo, os tutores normalmente fazem isso, né? Aonde vai tirar as dúvidas e, conforme eu falei, fazer, né? Ou tirar as dúvidas pontuais das atividades de revisão. Ok, pessoal? Essa imagem ali, agora o professor Rodrigo vai mostrar a plataforma, né? Mas essa imagem aqui é onde vocês vão conseguir, dentro da plataforma, acessar as lives. Por isso que ela está aqui, né? A gente colocou aqui só para vocês terem uma ideia, que aparecem as nossas carinhas, assim, ó. Isso, vai ter sempre cards, né, Ludi? É, os cards. Parece, assim, que a gente está ali, a lista de procurados. Boa, boa. E tudo isso ocorre dentro de uma plataforma muito amigável. Né? A nossa plataforma de estudo da Descomplica, ela é muito amigável, ela é muito fácil de trabalhar, como nós falamos, tem que ter aquele seu e-mail, que vai ser o seu e-mail de estudo, aquele e-mail que tu não pode perder, como a prof falou, é importantíssimo, né? E a gente acessa para o aulas.descomplica/graduação, e através dela, você já matriculado, você tem acesso. Lembrando que aqueles que ainda não são alunos, a Descomplica ela libera um trial. O que é um trial? Você tem um acesso por um tempo reduzido a algumas disciplinas para você olhar o fluxo de funcionamento. Você não vai estar matriculado no curso, mas você vai conhecer o ambiente de desenvolvimento. Isso é bastante interessante para aqueles alunos, aqueles que são possíveis alunos ainda da universidade, conhecer um pouco o ambiente, ver como é que esse ambiente funciona, né? Então, isso é importante para o conhecimento. No final da live, a gente vai colocar, vai para vocês, vai aparecer aí o link para vocês responderem uma pesquisa, e nessa pesquisa, aqueles que ainda não são alunos vão poder ter acesso aí a uma brincadeirinha aí por esse período. Isso, vai ter uma experiência bastante interessante dentro de um ambiente educacional, né? Então, fica aí, não percam aí, vai estar aí no chat de vocês esse link para o acesso trial. Para aqueles que já estão matriculados, estão dentro do fluxo do curso, né? Você vai entrar dentro do seu ambiente. Vou pedir para o Jimmy colocar na minha tela compartilhada, fazendo favor. Boa, Jimmy, obrigado. Então, nós temos aqui, você faz o seu login e senha e você entra. O nosso ambiente do tutor é um pouco diferente, né? A área de trabalho é a mesma, né? Mas, no nosso caso aqui, a gente vai ter vários cursos, né? O de vocês vai estar focado aqui, o curso que você está matriculado. Nós temos dentro desse dashboard principal, dessa tela principal, alguns ícones básicos, a sua tela inicial, o seu início, as disciplinas que você está matriculado, o fórum de discussão. Lembra que eu comentei lá no começo que o fórum, quando você entra no fórum, você vai ter lá assuntos que você pode gerar um assunto para que o professor olhe e comente sobre aquele tópico, ou o drive compartilhado das nossas atividades práticas, vão estar já com o link lá dentro do fórum. Então, aqui, nesse lado esquerdo, para ter uma visão primeiro geral, né, eu tenho aqui meus links ou meu menu principal dentro da Descomplica, minha tela principal dashboard, e na minha tela de menu, esse menu suspenso, eu tenho aqui uma área ligado à área acadêmica, acessibilidade, né, notificações e o meu perfil, que eu posso botar foto, fazer aqui a configuração, né? Eu estou usando aqui uma live, um login geral, só para vocês terem uma noção, né? E aqui a área acadêmica, toda a parte de atividade acadêmica administrativa vai estar aqui dentro desse ícone, né? Que é o Liceu, que é onde vocês vão ter acesso a muitas dessas informações acadêmicas de vocês mesmos. Boa, prof. E aqui dentro da nossa tela principal, né, eu peguei aqui uma disciplina, no caso, uma disciplina que eu vou dar nesse período, Prática Integradora de Ciência de Dados. Então, nós temos as aulas, como eu comentei, ó, ela é estruturada em capítulos, ó,
são 16 capítulos, né? Ela tem aqui a porcentagem de visualização, lembra que tem que ter 75% de consumo da disciplina? Aqui, ó, tá vendo? Eu abri aqui agora 4%, vou abrir aqui o primeiro capítulo aqui da disciplina. Vou abrir, ele vai mostrar, ele vai dar um painel aqui com a minha tela principal. Eu tenho aqui os vídeos que são consumidos por vocês. No meu caso, são 5 vídeos. Nós temos aqui um material, que é um resumo de toda a atividade. E depois nós temos, deixa eu jogar aí aqui a Yasmin, os exercícios. Mesma coisa, os exercícios criados dentro do ambiente. Então, você tem a cada tópico, a cada capítulo, 6 exercícios, múltipla escolha que você tem que responder, você tem os 4 ou 5 vídeos que você tem que assistir, e tudo isso vai abrindo no seu índice de consumo de atividade. Conforme você for consumindo, ele vai subindo a porcentagem, ou seja, você tem que ter 75% de consumo da disciplina, no caso, essa disciplina de prática integradora de ciência de dados, com a nota 6 ou mais para conseguir aprovação na disciplina. Prof, clica aí na aula 2 para eles verem como é o PIR. Isso, vou abrir. Ele vai abrir, lembrando que as PIRs ou atividades práticas dentro da nossa lista 1, LR1, ela é a atividade 2, aqui, ó, atividade prática. Eu entrei aqui em atividade prática, lembrando que é aquela que tem 40% da nota, né? Então, aquela é importante, atividade prática, ou PR 2 e 6, e depois 10 e 14, né? Dependendo ali se é disciplina de 80 ou 60 horas, conforme a gente já comentou. Então, eu tenho aqui uma narrativa, no caso aqui, uma atividade prática, e ele vai pedir aqui para ele fazer uma inserção de dados, utilizar uma ferramenta Power BI, ele vai ter que fazer uma inserção de dados e ele vai ter que me apresentar o gráfico gerado pela essa ferramenta. O professor Power BI, pessoal lá de ciência de dados, eu vou ensinar o aluno a mexer na ferramenta. Então, aqui mostra um fluxo. E ele vai aqui, ó, responder a solução. Vai digitar a solução. Ou, por exemplo, tem alguns casos que o aluno printa a tela, por exemplo, quando é um caso de, precisa com que ele mostre a tela principal de um código, de um programa executado, aí você pode printar a tela e colocar, né? Você pode ter alguns alunos que às vezes anexam um arquivo, né? O importante é que a solução esteja dentro da área de trabalho, ok? E essa atividade prática, tá vendo aqui? Nós temos até o 12 de maio, ó, da LR1, ó. Essa atividade aqui, no caso, vale a nota, né, que vai entrar lá no final da disciplina. Eu vou aproveitar, e que a gente está falando já agora do PIR, que a Kátia perguntou, depois que respondeu a questão, tem como refazer? Vamos lá. Somente as listas de revisão, tá? Os PIRs e as questões que estão nas aulas, elas vão estar, uma vez respondido, foi enviado. Então, a lista de revisão você consegue refazer. Os outros exercícios, envio da atividade prática, o envio do para pensar e responder, as questões que forem colocadas e tal, não tem como. Então, pensar, fazer com calma, vocês têm aí muito tempo, né? Tem mais de um mês para vocês pensarem nessas coisas aí, então não tem como refazer. A lista de revisão pode ser. Esses exercícios de múltipla escolha valem ponto? Valem. Lembra que aquele consumo de 20%? Claro que são vários exercícios dentro de 16 disciplinas, mas a pontuação final é 20% da nota, né? 2 pontos é a pontuação, então vale ponto, ok? E eles também contam para aquela progressão, né? Você está fazendo assim, assistindo vídeo, fazendo os exercícios, fazendo atividade prática e tal, isso vai contando, como disse o professor Rodrigo, para subir essa tarjinha verde que tem o percentual lá, tá? Então, se você não faz, você perde aí a possibilidade de evoluir um pouquinho mais, além de perder a possibilidade dos 20% de pontos. Boa, boa. Então, esse vai ser o fluxo, né, de trabalho que vocês vão executar diariamente. Por isso é importante vocês criarem um cronograma de estudos, né? Como você vai consumir, porque são 16 atividades, cada uma tem vídeo ali no máximo 15 minutos, mas são 4 ou 5, né? Então é uma hora ali para completar um capítulo inteiro de consumo. Então,
Isso é importante vocês criarem esse cronograma, né, para que vocês consigam fluidez dentro da disciplina. Outra coisa importante, ó, vocês têm do lado aqui a Yasmin, né, que é aqui que é onde vai o ticket para o professor. Né? Quando clica, ele abre a IA. A IA ela vai responder aqui com algumas opções. Aqui a gente está com o IA de tutor. Vamos ver aqui, de vez em quando vai abrir. Normalmente ela abre aqui com solicitação. Vou abrir aqui um solicitação. Você manda para ela, ela analisa e depois ela abre, ó. Mas você quer falar sobre o quê? É parte financeira, ouvidoria, sobre a plataforma, secretaria. E esse processo que vocês vão, vocês conseguem chegar à tutoria. E ali fazer lá as solicitações. Alguma dúvida que ficou, né? Pode ser postada lá no fórum, pode mandar via ticket, ou que eu falo que é a de maior riqueza, na live. É na live ali ao vivo. Responde na hora. Teve aquela dúvida? Tem a dúvida, anota, bota no papel, que às vezes a sua dúvida é a dúvida de um colega. Então, já mata essa dúvida rapidamente. Então, a importância da live, que aí você consegue minimizar esses processos de fluxo. Mas você tem a Yasmin, que é onde manda ticket aí para o tutor, para a coordenação, para a secretaria, ou seja, o ambiente de entrada de mensageria da nossa Descomplica dentro da nossa plataforma de ensino. Outra coisa que nós temos, a nossa biblioteca, a gente tem um acervo da Digital Pearson, né? É a maior biblioteca digital do mundo. Nela você vai ter lá um acervo gigantesco de livros, periódicos, tem uma riqueza. Claro, você vai ter que estar com o seu login do usuário da Descomplica e você vai ter acesso a todo o universo, né, de livros que a Descomplica oferece para vocês. Né? Aí existem alguns cursos livres, uns cursos de carreira, né? Os fóruns, a mesma coisa, né? Quando você entra dentro do fórum, vou botar aqui prática integradora de ciência de dados. Vou entrar aqui, ó. Repositório. Eu já coloquei lá um link, né, com repositório de dados, onde o aluno pode aqui já acessar as atividades, né, um material prático que a gente vai colocar de dia a dia, né? Então ele entra lá no drive do professor e lá vai estar lá o código, o que foi comentado dentro da live, né? Então, só para mostrar que o fórum você pode aqui criar um tópico, adicionar um tópico, né? Lembrando, sempre coisas relevantes, né? Tópicos pontuais, de assuntos pontuais, né? Isso é muito importante, para também não poluir, né? Como ele é aberto para a criação também dos alunos, né? Exclusivo do tutor, então você pode ali entrar, criar um tópico, até para um outro aluno responder. Então, é a maneira que a gente tem também de interagir perante uma turma, né? A gente comunicar em turma. Então, isso é muito importante também. Então, vocês vão ter aí as disciplinas que você tiver matriculado, o fórum aí ativado para vocês, né? E além das disciplinas, né, cadastradas dentro daquele ambiente, né, aqui no nosso ambiente tutor, né, um ambiente aqui diferenciado. Então, esse é o nosso recurso visual dentro da nossa plataforma, é o básico ali de entendimento. Claro que você vai evoluir muito conforme você for navegando, trabalhando, abrindo atividade, respondendo, entrando em fórum, assistindo às lives, né? Esse é um processo introdutório inicial, né? Todo processo introdutório, ele é um pouco mais complexo no início, mas depois você vai ver que é muito tranquilo. Esse ambiente, essa plataforma, ela é muito fácil de se trabalhar. Ok? Exato. Jimmy, pode voltar lá para os slides? Beleza. Mais algum ponto, prof? Não, não tem nenhuma questão aqui, pelo menos por esse momento, né? Acho que a gente pode continuar. Qualquer coisa, o pessoal pergunta aqui. Beleza. Então, nós já falamos da biblioteca virtual, já mostrei lá, né, o campo dentro do nosso ambiente onde está a biblioteca virtual, a Pearson, né, onde vocês vão ter acesso a esse consumo desses livros, né, faz parte dentro do nosso ambiente educacional. Lembrando, né, que a gente hoje tem muita informação, a gente está na era da informação. Em toda a era da informação, você tem conteúdos mastigados, tem conteúdos mais complexos, né? Então, você podendo ter um ambiente profissional onde o conteúdo é um conteúdo mais profissional, né? Então, é interessante você consumir essa nossa biblioteca virtual, que ela é muito rica dentro desses conteúdos, né? E chegando aqui na nossa parte final, né? Dando algumas dicas de sucesso nos estudos, né?
difícil a gente falar essas dicas, né? Cada um cria o seu hábito, o seu método de trabalho, né? O importante, sempre que a gente conversa com os alunos e vê os alunos que conseguem concluir com maestria as suas disciplinas, é que eles tiveram alguns pontos básicos. E a gente colocou esses 4 pontos básicos. Ritmo de estudo. Você criar um método de estudo que for 2 horas diárias. Tem alunos que vai poder consumir apenas 1 hora diária. Agora vai ter aquele aluno que consome 4 horas diárias, né? Então ele vai consumir mais livro, ele vai conseguir consumir toda a plataforma e mais atividades extras, né? Como as atividades práticas que nós colocamos, né? Então, cria o seu ritmo de estudo. Cria um hábito de estudo. Faça um bom planejamento, né? Você tem lá de segunda a sexta, ou tem um aluno que ele bota na porta do quarto dele uma placa, estou na universidade. Então, naquele horário de 6 às 8, ninguém entra no quarto, que é ele está na universidade. Então, os pais não entram no quarto. Por quê? Porque ele planejou. Ali é o tempo de estudo dele. Então, criem essas regras, isso é bastante importante, e vocês vão ver que depois, no futuro, vocês vão ver, caraca, como é que isso fez diferença, né? Atenção e organização nos prazos e das parciais, né? Então, nós vimos que tem prazo de entrega para atividade prática, temos prazo de responder a lista de revisão, nós temos o prazo para as provas, a avaliação, tem prazo para tudo. Porque a gente está dentro de um ambiente que a gente não tem cartão de ponto. Você não tem entrada, você não tem o professor ali fazendo chamada de entrada, não tem, né? Então, você dita as suas próprias regras. Então, isso é muito importante. E outro ponto, foco e motivação. Lembrando que esse é o primeiro passo do seu sucesso profissional. Esse é o primeiro passo. É você estar no local certo, na hora certa, no momento exato do seu conhecimento, do seu crescimento educacional. Então, sempre bastante foco, motivação, criar grupos de estudos. A gente tem vários outros recursos educacionais que vocês vão ver ao longo, né, do fluxo dentro da Descomplica, e vocês vão ver que é uma universidade muito rica em conteúdo, né? As atividades são preparadas realmente para o mercado de trabalho. Vamos só chamar atenção para uma coisa, eu acho que é muito importante, que é a história da educação à distância, né? Muita gente fala que os cursos da educação à distância não são cursos bons porque as pessoas fazem de qualquer jeito. Não é verdade. Os cursos, principalmente aqui na Descomplica, a gente tem muito cuidado com o conteúdo que a gente está colocando. E, gente, os tutores da Descomplica são todos especialistas, mestres e alguns doutores. Tá? E isso é uma coisa que não é qualquer centro universitário, universidade, nem faculdade, ninguém tem isso, não. Tutor é alguém que só acompanha, a gente não. Aqui nós somos professores, são pessoas com hábito, pessoas com história, com experiência na sala de aula. Por que eu estou falando isso? Porque essa ideia de que fazer um curso à distância é ruim, é de qualquer jeito, porque as pessoas não criam essa estratégia. Quando você tem que ir para aula, ir para presencialmente lá, como falou o professor Rodrigo, o professor faz a chamada, você tem que ficar lá as horas de aula prestando atenção no professor falando, sentado naquela cadeira e escrevendo. Aqui não. Aqui você faz no seu ritmo. E esse pode ser um grande desafio para vocês, tá? Porque esse ritmo é algo que vocês vão ter que definir. Por isso que a gente se preocupa tanto em falar com vocês assim, planejem bem, definam um horário, faz aí como falou o professor Rodrigo, que o aluno dele coloca, né? Estou na universidade, para sua família saber que está na hora de deixar você em paz para você estudar, né? Não precisa você estudar todo dia 4 horas, como era, né, na presencial, ficar as 4 horas sentado na cadeira, todos, de segunda a sexta, às vezes até sábado, né? Você tem aí um outro ritmo, mas vocês precisam ter muita consciência e definir isso, porque daí para o tempo passar e você se perder e ter que fazer tudo de última hora é um pulo, tá? Gente, estão me pedindo aqui para lembrar vocês que mandaram aí o link de avaliação da nossa live, tá? Isso é muito importante para a gente, porque a gente quer saber se vocês vão precisar de algum outro tipo de ajuda, como é que foi. Pode, olha, aproveita, fala mal do professor Rodrigo, da professora Adriene, fala mal do que vocês tiverem que falar
e fala bem também, né? Que afinal de contas a gente está aqui com o maior carinho, com o maior amor, né? Fazendo aqui, recebendo vocês e querendo estar junto. Então, vão lá fazer essa pesquisa de satisfação, e lembrando que a galera que ainda não tem, né, o acesso, ainda não é nosso aluno, pode acessar lá nessa, através dessa pesquisa, essa possibilidade de conseguir o trial que o professor Rodrigo sinalizou, né, para ter aí uma experiência na nossa plataforma, para ver como é que ela funciona, essa dinâmica, e conhecer um pouquinho de um curso mais genérico que é colocado para que vocês possam fazer um tira-gosto, né? Como é que chama isso? É test drive? Ou então, test, né, drive. Uma experimentação, uma degustação. Lembrei o termo que eu queria. Boa. Né? Então, é importante, não se esqueçam de avaliar para a gente. Para a gente, isso é muito importante saber, né? Isso vai até para a nossa avaliação de desempenho, tá, gente? Então, é muito importante que a gente tenha aí retorno de vocês, para que a gente possa melhorar o nosso trabalho. Então, por isso que eu falei, falem mal para a gente saber o que, que a gente precisa melhorar, e elogie se vocês tiverem achado legal, que a gente vai ficar feliz também, né, Rodrigo? Com certeza, com certeza. Bom, pessoal, aqui não tem mais nenhuma dúvida, fale. Mais nenhuma dúvida? Então, não. Pessoal, nós vamos finalizando essa nossa live tutoria. Eu agradeço aí muito a participação da nossa prof master da Descomplica, a presença de todos que participaram, o pessoal da nossa retaguarda, do back-end, né, que está aqui nos ajudando dentro desse processo, e a todos vocês, alunos, né, que tiraram esse uma hora, né, dispuseram esse tempo, né, para poder assistir essa live, né, conhecer um pouco esse ambiente de tutoria, e espero e aguardo vocês na disciplina. Quem estiver comigo ou com a professora Adriane, fala lá, ó, estive lá na live, tutoria de vocês e tal. Responda que a gente vai ter o maior carinho ali, trabalhar e conversar e dialogar dentro das nossas lives, tá? Muito obrigado, um beijo e até a próxima. Obrigada, gente. Foi um prazer estar aqui com vocês. E a gente se encontra aí pela faculdade, né, no virtual, mas a gente está junto. O que precisarem, podem contar com a gente. Obrigada. Obrigada, Rodrigo. Valeu pela paciência. Beijo. Beijo. Tchau, gente. Tchau, tchau, pessoal.